fazer você dançar. DJ Valdé é respeitado no estado do Pará. Se ele passou na sua cidade, com certeza vai voltar. Curionópolis para Opebas, Canaã dos Carajás, Eldorado dos Carajás e a famosa Marabá. DJ Valdo vai passando e arrastando a multidão. Ele também já passou no estado do Maranhão, no estado do Pará. O seu nome é consagrado. DJ Valdo faz a festa e ninguém fica parado. Mulherada cai pra dentro que a festa vai começar. DJ Valdo toca o som que você gosta de dançar. DJ Valdo toca o som que você gosta de dançar. Agora vai rolar o som que vocês querem. Quem manda aqui no baile pode crer, são as mulheres. Agora vai rolar o som que vocês querem. Quem manda aqui no baile pode crer, são as mulheres. As mulheres.